licença, doutor. Aqui. A dona Miriciana mandou trazer esse copo de leite. Tá. Deixa aí, Anastácio. Licença. Me diga, como é que andam as coisas lá na sala? O Padinho tá lá na sala. Cotubia tentando acalmar ele. A Zuca tá lá na cozinha assustada como que. Dona Miriciana tá lá, conversando com ela. Que droga. Aqui, espinho. O doutor sabe o que vai acontecer quando a Zuca contar tudo pro Tubiano, sabe? Contar o quê, Anastácio? Quer me enganar que o doutor não sabe. Eu vou lá na sala dar um ponto final nessa história. Aqui, espinho. Aqui, espinho. Eu acho melhor o doutor deixar isso por conta do coronel. A não ser que o doutor queira ser um herói morto. Não dá pra conversar com ele, madrinha. Ele estoura à toa. Ai, como à toa, Azul? Você me desmancha o noivado de vocês às vésperas do casamento e queria que ele tivesse como? Calmo, tranquilo. Mas eu não tenho culpa se meu amor por ele acabou. Ele pode até me matar, que eu não me caso mais com ele. Mas eu não disse pra senhora que essa história ia terminar assim. Eu acho que a Azuca tá certa, madrinha. A gente não deve se casar com quem a gente não ama. E você entende o que disso, mulher? Ah, vocês querem parar com isso? Esse assunto é sério. Desculpa, madrinha. Eu acho que você devia pensar direito, Zuca. Eu antes estava até com pena dele. Mas agora eu tô sentindo é ódio. Ele não tem o direito de estragar minha vida desse jeito. Você me dá a sua palavra? Tô, Padinho. Palavra de homem. Você promete que vai fazer nenhuma besteira? Vai deixar as coisas ir acontecendo assim conforme o tempo? Pra ver como é que elas vão ficar? Promete? Prometo. Bom, nesse caso, e na qualidade de teu padrinho, padrinho que sou, na qualidade de alguém que lhe conhece desde criança, que lhe conhece bem, que já lhe carregou muito no colo, eu vou então lhe pôr a par do porquê da Zuca ter acabado o noivado dos seis dois. A Zuca tá mesmo gostando de outra pessoa. E isso nós não podemos fazer nada. Não adianta. Essas coisas acontecem na vida. Quando menos espera, acontece. Lhe digo mais, já aconteceu até na minha vida. É. Aqui. Pss, pss, pss. Pss. Antes de eu conhecer a Merenciana, antes de eu casar com ela, eu também tive uma paixão daquelas. Paixão de deixar um homem perder a cabeça. Eu quero saber da Zuca, Padinho. Ah, Cristo, eu tô te dando um exemplo. Você escuta! Bom, eu também tive uma paixão dessa. Era uma paixão que eu era capaz de morrer por ela. A vida foi seguindo, até que um dia, a Tarzinha chegou pra mim, aqui, nas minhas fuças, e disse que não queria mais saber de mim. E eu fiquei doido, mas fiquei... Fiquei que nem eu sei, assim, querendo sair acabando com mim. Fiquei, mas eu subia pelas paredes de um jeito. Ah, se eu te conto. Só que, aí eu pensei, comecei a pensar o que eu tô te pedindo. E aí eu falei pra mim mesmo, mas que diacho homem que eu sou? Que eu vou ficar assim agora, me acabando por causa de uma sujeitinha que não quer saber de mim? Ora, só, não vou mesmo. Então fui dando um certo tempo, fui, acabou. E depois, hoje. Como é que é hoje? Hoje eu tô aqui, casado e muito bem casado, graças a Deus. Tá certo. E vou lhe dizer mais aqui, senhor. Hoje eu sou o homem mais feliz que tem nesse mundo, senhor. Tá certo, Padinho. Tá certo. Mas agora o senhor me diz quem é esse maldito. Mas é... Que achou? Eu tô falando com você, tô te explicando, tô te dando um exemplo, tô te mostrando as coisas. Não adianta, parece até que você não me ouviu. Você tá querendo mesmo essa cara toda, só? Parece que não me ouviu o que eu disse? Eu já lhe jurei que eu vou me controlar, Padinho. Agora, pelo amor de Deus, me fala quem é.